Fala aí, galera, eu sou o Loki e hoje estamos aqui com o Roleta das Criaturas de Rainbow Friends. Bom, e eu tô aqui com o Corujinha Maior. Tinha da galera, tô aqui pra acabar com os monstros de Rainbow Friends. Vai tomar o pé da goiabeira pra eles, meu querido. É o seguinte, Corujinha, pra você que nunca jogou roleta e pro pessoal também que tá assistindo e tá perdidinho. Basicamente, ali na roleta tem várias cores, por exemplo, tem a cor verde, a cor vermelha, a cor laranja, a cor rosa e tudo mais. Bom, eu e o Coruja vamos acertar flechas nessas cores e a cor que a gente acertar a flecha, a gente vai abrir a porta representativa da cor. Por exemplo, existem várias cabines de cor, então, por exemplo, se eu acertar a cor vermelha ali na roleta, eu vou abrir a porta. Não abre, não abre, porque é mistério. Não abre. Vou abrir, hein? Vou abrir. Qual criatura aqui que você acha que tá atrás dessa porta aí, se tratando da cor vermelha e tratando do universo de Rainbow Friends? Ué, você é burro? É o Red, né? Não. Aí que tá, eu pensei que todo mundo ia pensar o óbvio. Então não tá assim, então ó, não vai achando que vai abrir a porta do green, vai tá o green, do purple, purple, orange, orange, porque dá pra saber qual criatura é mais forte, mais fraca aqui dentro do Rainbow Friends. Então seria injusto o nosso desafio, porque o desafio que eu vou mandar pra você hoje, Corujinha, é o seguinte: como tem 8 portas ali atrás, 8 cabines de cores e 4 vai ficar pra cada um, a gente pode fazer um desafio que quem matar mais monstro antes de morrer e ficar com mais pontos, ganha o desafio de hoje e vai ter que pagar um hamburgão pro amigo. Uai, aí que tá, eu concordo pra você, hein, mas vem cá, eu acho que eu concordo mais ainda que não tem como matar um monstro depois de morrer, porque eu vou estar morrido. É, exatamente, mas é que tipo assim, você pode achar que pode morrer e depois voltar e matar o monstro, mas não, é uma vida pra cada monstro, entendeu? Ah, então não pode, peraí, tem que matar o monstro bizarro de Rainbow Friends sem morrer, então... Uhum. Exatamente, é possível, né? E você não pode ter minha ajuda e vice-versa, então tem que ser individual e toda vez que você estiver tentando matar o monstro eu vou ficar rindo porque provavelmente você vai dar azar e vai escolher os monstros mais fortes. Bom, porque cala tipo assim... Cala a boca, bujão, vamos começar logo que eu tô preparado, enfim. Eu não sei você, meu coro, mas ali atrás tem uma criatura híbrida, que é uma junção de blue, de orange, de green. É tudo misturado, então essa aí... eu percebi, porque não tem todo monstro assim no Rainbow Friends. Olha não, ali, tem sim, ó. Tem sim, ó. Tá vendo, ó? Tem um pink, ó. Tem um orange, que é o dinossaurinho. Tem o red também. Tem um green, que é o aquele que balança igual o posto, sabe? Tem um blue. Tem também... Bonecão do posto. Tem vários, cara. Tem o yellow também. Mas enfim, ô Corujinha, aqui dentro do baú tem algumas coisas pra gente utilizar pra enfrentar essas criaturas. A gente tem uma armadura de diamante, uma pistolinha com 14 balas. Detalhe que só tem 14 balas. Então se você estiver quase morrendo da criatura, você pode usar esse último recurso. Mas você não pode usar nas 4, porque senão você vai perder todas as balas. Então tem que usar com estratégia e inteligência. Fiquei ridículo, velho. Não, você não tinha roupa melhor não, Loki? Cadê? Até que você ficou bonitinho, cara. Você tá ficando maluco? Aonde tá bonitinho, meu? Tô parecendo logo uma lata velha aí. Você ficou até que legal, eu gostei de você. Ficou até que bonitinho, tá lindo. Ó. Você ficou mais ridículo ainda. Tá, quem é que vai começar? Você ou eu? O mestre, né? Deixa pro mestre. Mestre, não, mestre caçadores então, de monstros. O mestre, então, sou eu. Mas antes de você começar, Corujinha, eu já quero pedir pro pessoal deixar o likeão. Galera, deixa o gostei aí embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho. E comenta aí também outros roletas que vocês gostariam que a gente fizesse. E comenta qual monstro você mais gosta de Rainbow Friends. De todos que tem pink, purple e tudo mais, você comenta aí. Cara, eu fiquei sabendo que tem até uns bichos doidos. Tem um preto que é um touro. Cara, não a galera do branco, tá... Não, o branco é novo, hein? Não lembro não. É, o branco é doido da cabeça. Vai, vamos lá, Corujinha, quer começar? É, lógico que eu começo, não, eu sou o melhor, filho. Não, então vai lá, então. Você sai da frente que a jaca vai cair no teu cabeça, hein, filho. Olha lá, ó. Vai lá, escolhe a cor, hein. Escolhe a cor, se vai. Prepara, hein? Qual cor que você vai escolher? Ué, escolheu o green? Escolheu o green? Você tá ligado que o green é um dos mais poderosos, né? Bonecão do posto, tá será maluco, que ele, será que ele tá atrás da porta do green ali? Ah, filho, mas é óbvio que tá. É, então vai lá, então. Boa sorte. Tá, né, Lai? Tá, eu vou ficar de longe, porque, tipo assim... Não tá, não. Eu não sei nem qual criatura tá aí, pra ser sincero. Ai, parece uma uvinha verde. Vai. Pera aí, mas vem cá, eu já coloco aqui, já meto bala nele, é? Ah, você tem que fazer o que você bem entender, meu amigo. Eu só quero ficar longe de você, vai lá. Você fica longe mesmo, só acho que você sai atirando, hein? Fica longe, hein, Vi? Boa sorte, vai. Coloca. Ah, deu sorte, cara. Ô, qual calma é? Aí. Ah! Ele é forte! Ele é muito forte! Pô, se esse pelo é o forte, de imagina os outros, Coruja. Os outros são mais fortes que o Orange. Corre do dinossaurinho! Meu Deus! Meu Deus, por que eu não tenho 14 balas? Meu, ó, não pode usar o arco contra ele, não. Não pode usar o arco contra ele. Não, por que não? Porque eu não pode. Morrer. Tá na regra. É só a pistolinha e a espada. Eu não tô pra chegar perto dele, não, Vi.
Sai do meio! Sai do meio! Sai do meio! Vou tombar o 100. Eita, ele só tá na bandidinha, só tá na bandidicada. Eu vou colocar no Game Mode 0, no Game Mode 1 pra ele não vir pra cima de mim, galera. Mas olha só, tá épico o Coruja, tipo, tentando fugir do Orange. Vai, Coruja, enfrenta logo ele, cara. Nossa, já usou uma bala. Já usou uma bala. Isso é o desespero, isso é o desespero. Eu vou morrer, Isso é o desespero, vai, Orange, acaba com ele. Sai do meio, descontrolado. Meu Deus, ele é muito rápido, mano, ele é muito rápido. Não tem como, é impossível. É que, tipo assim, no jogo mesmo do Roblox, do Rainbow Friends, ele é rapidão também. Então acho que meio que explica isso, ele é bem rapidão aqui dentro do Minecraft. Vai, Coruja, enfrenta ele. Dá bala nele, dá bala nele. Meu Deus. Não! Oh, não vale isso aí, não! Eu vi alguém morrendo! Bom, Corujinha já abriu uma porta e já perdeu o primeiro ponto. Cara, ele tá ali ainda. Ele tá, tipo assim... Aqui, vivão, ó. Aqui. Mano, ele é muito forte. O bicho deve ter muita vida. Deixa eu matar... ele aqui, galera. Calma aí, deixa eu matar ele primeiro. Galera, já tô aqui no Game Mode 0 e o Coruja já abriu a primeira porta e já se deu mal. E vocês viram que não tem nada a ver com as cores das portas, com as cores relacionadas dos monstros de Rainbow Friends. Ele abriu o verde e não era o verde que tava atrás. Era o Orange, que é o dinossaurinho. Você tem noção que... ele destruiu... Não, isso aqui é impossível. Olha aqui, ele destruiu a minha armadura de diamante. É que ele é rápido, ele era muito rápido, mas tá, agora... eu vou pegar a armadura de diamante nova. Não. Perdeu, já era, meu amigo, já era. Ah, mas aí é injusto. É injusto, por quê? Você pegou o bicho, deu azar, eu vou pegar o Blue. Eu tenho certeza que não vai ser o Blue, então eu quero o Blue. Eu quero o Blue. O Blue vai vir uma criatura fraquinha contra mim, porque eu quero fazer o meu ponteio. Tá, deixa eu pegar aqui. Bom, galera, não dá pra gente saber ainda qual é a criatura. Meu Deus do céu, eu tô com medo. Me desejem só... caraca, Coruja, quem tem medo tem Coruja, porque tá longe. Vou falar pra vocês, você não sentia fúrias das criaturas de Rainbow Friends. Vai, vou colocar no 3. 1, 2, 3 e... coloquei. Ah, eita! Lascou, que é isso? É um Purple Trem! É uma criatura híbrida! É um Purple Trem Eater! Meu Deus! É um Purple Trem Eater! Ai, não! Se lascou! Ai, mata ela! Mata ela! Meu Deus, ela vai matar! É tipo uma jabuticaba comprida! Sai do meio! Meu Deus do céu, velho! Esse bicho é muito forte, Coruja! Olha como ele vem! Olha como ele vem! Calma, que ele é sapa! Ele é muito rápido! Corre! Não, peraí! Agora eu vou passar. Ué! Estratégia, Corujinha. Ah, é? Ah, é? Estratégia, Loki? Peraí. Não, pode deixar. Calma aí. Sai, Coruja. Tô enfrentando a criatura. Tá de igual pra igual. Nem vem. Nada. Você se escondeu aqui dentro. Não vale. Ué, mas eu falei que não podia. Você também se escondeu. Nem vem. Mano, esse bicho não morre, não. Nossa, esse bicho tem muita vida. Meu Deus do céu. Agora tu não se esconde mesmo, fi. Aí. Ah, eu vou morrer. Tá achando que é o quê? Lógico que vai, né? Aí, ó, o otário mesmo. Meu Deus, ele não morre. Eu tranquei a porta. Mas eu não morri ainda não, filho. Não morri ainda não, tô vivo. Ainda tô com bala ainda. Você morre agora. Nossa, eu gastei todas as minhas balas, o bicho não morreu. Mãe, ele colocou a munição, Loki. O quê? Você falou que a arma era forte, não é nada. Eu dei um tiro no bicho, o bicho não morreu. Não, então, mas eu achei também, porque, tipo assim, o bicho tá muito forte. Tá além da conta, o bicho também não morreu aqui pra mim. Olha como ele vem com a boquinha. Olha lá. Ai, vou morrer. Corre. Meu Deus do céu. Olha como ele vai atrás do lago. Nossa, você é muito pilantra, velho. Você tapou todas as portas, né, velho? Ele vai que nem um carrapicho atrás do lago. Eu vou pular pela janela. Tô nem vendo. Vai nada. Tá achando que eu quero. Para de estragar o bagulho, o mapa. Eu não tô estragando, eu tô colocando bloco. Você tá querendo roubar aí? Não, você tá estragando o mapa. A casinha foi feita pra se esconder, pra recuperar a vida. Mentiroso! Nenhum momento você disse isso, não tinha na regra. Caraca, velho, eu tô achando que eu não vou matar esse bicho. Eu tô achando que esse bicho tem 600 de vida. Tipo, sabe a sensação que você tá tendo que, tipo, não vai? Ele tem de vida, fi. Olha lá, ó. Mano, não vai, galera. Ó, não morre. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13. Ele tem 13 olhos, o bicho. Meu Deus do céu, morre. Nossa, não morre, velho. Não morre, Loki. Mas eu também não tô morrendo, não, filho. Eu tô indo bem. Ai, come. Corre. Meu Deus do céu, recupera a vida, recupera. Não tem mais bala nenhuma. Vou falar pra você, tem tanta criatura aí que eu acho que vai, nem ter, vai ter que ter a parte 2, hein. Mano, pior que eu acho que essa aqui é o que eu peguei, eu dei azar. Eu peguei uma das mais fortes.
É óbvio, é uma criatura híbrida. Morri. Olha lá. Não tem como, mano. Esse bicho aqui... Olha como ele fica. Mano, como ele fica. Esse bicho não tem como, velho. Pelo amor de Deus, que bicho lazarento. Perdi até o peitoral. Matei o Loki. Nossa, olha o que o Coruja fez, mano. Desgraçou tudo. Tá, agora bora. Bora pro próximo. Bom, agora é a vez do Coruchinha. Vai lá, Coruchinha. Tá 0-0, hein? Vou lançar a flecha agora? Vai, tomara que tu pegue uma mão. Dá uma zoiada, hein? Vai ter com a cor aberta, hein? Então, tô com a cor aberta. Vai lá, pode ir, pode ir. Mesmo? Uhum, tô vendo. Vamos ver agora. Ih, doideira. Ó, o maluco da flecha! Foi só pra aquecer essa aqui, hein? Ah, entendi. Vai lá, pode ir. Pode ir agora. Nossa, o pink. Vou falar pra você, hein? Rosa é minha cor preferida. Será hein? Que vai ter o pink atrás? Será mesmo? Mas depois dessas duas sacadas, eu tô achando que foi trocado as cores, hein, Loki? Então, você vai ter que pegar e vai ter que descobrir, cara. Que se tiver o pink, você tá lascado. Que o pink é forte pra caramba. Pega aqui, aqui, ó, Loki. Vem cá, ver de pertinho comigo. Não. Você é esperto, você quer colocar o bicho pra cima de mim. Vamos lá, mesmo. Não. Meu Deus! É o pink, meu. Ele me pegou! Ele te agarrou, guru. Meu Deus, olha como é que ele anda. Olha como é que ele anda, galera. Mano, ele é muito louco, velho. Nossa, mano. Tá usando as balas, safado. Tomara que ele não mate ele, galera. Ai, meu Deus do céu, acabou as balas. As balas Eu acho que o Pink tem menos vida do que a criatura... Mano. Eu não acredito. O Coruja Imperador, o rei de todos, o matador do Rainbow Friends, o caçador de monstros, conseguiu a sua primeira batalha. Tá 1-0 o Coruja, ele já abriu duas portas e eu abri uma só e não fiz nenhum ponto. Uhum. Mas eu sabia quando você pegou o Pink, porque eu lembro que o Pink era mais fraco do que o Purple Train, mas tudo bem. Agora sou eu. Vai, uma criatura fraca! Rosa! Aí não vale, né? Calma, vamos! Foi! Marrom! Marrom, cor de cocô. Nossa, vai vir uma bosta ambulante. Toma cuidado, hein, Loki. Vai vir só... Nossa senhora, velho. Só o trocinho, vai vir só o trocinho. Eu não quero nem ver, mano. Tei! Nossa, velho, ele tira muita vida. Coruja, ele tira muita vida. Vai matar, já matou. Já me matou, velho, Mano, o Purple é muito forte. Ah, não, velho, isso aí não vale. Não vale nada, Coruja. Você pegou um bicho fraquinho, nem vem. Eu tô aqui na casa. Mas o problema é seu. Esse bicho é o Flash. Tu viu isso? Quando ele... Mano, olha a rapidez que ele vai. Não, na moral, se você tivesse... Entra aí, filho. Vou entrar. Sai, Coruja. Sai, que esse bicho é rápido pra caramba. Entra aí. Nossa, mano, aqui... Nossa, velho, olha que lasqueira, velho. Mano, zero ponto, velho. Só tô dando azar nesse negócio aqui, velho. Pelo amor de Deus. Mano, sem sacanagem, Coruja. Vem cá, bota no Game Mode Zero. Vê a velocidade que a criatura vem pra cima de tu, velho. Você é doido? Não sou maluco? Olha como ele vem aqui, ó. Ó, vou abrir a porta, ó. Tira esse bloco daqui. Ui. Mano, olha como é que ele é. Olha como é que ele vai. Ele vai igual um girino, filho. Olha lá, igual um sapo. Só que já matou. Já matou, filha. Agora quer matar. Meu, ele tá muito rápido, velho. Nossa. Sabia que ninguém sabe a verdadeira forma do Purple? Ué, mas essa aqui não é a verdadeira forma dele, não? Eu acho que não. Tem certeza? Você acha que é. Ah, eu tô achando que não. Eu acho que é, não. Isso é uma teoria. Mano, pior que, tipo assim, aqui, o bicho é muito forte, velho. Pega ele aí. Tirei ele. Tá, agora é você, Corujinha. Vai lá. Agora tá na hora do rei. O rei vai reinar. Nossa, mano. Que azar que eu tô dando, velho. Vai. Aqui. Toma cuidado, que a flecha tá vindo, hein? Vai. Já foi o Blue? O Blue não. O Blue não foi, não. Certeza? A porta azul? Já foi, a porta azul tá já foi. Tá, então eu vou na branca. Não foi o Babão. O Babão tá aí atrás de alguma dessas portas aí, vai. Vai ser Babão, hein? Sabe por quê? Porque tá do lado azul. Também não sei. Valeu. Meu Deus do céu, toma cuidado, hein, fi. Nossa, velho, eu tô com zero ponto, o Coruja tá com um. Se o Coruja fazer agora, ele vai abrir dois. Eita! Meu Deus! É o pintinho maluco. Meu Deus! É impossível! Isso aqui não é... Meu Deus, coloca isso aqui, o super-herói. Olha isso aqui! Olha como ele vem! Ele é muito rápido, velho! Não tem como! Eu tô com meio coração! Não tem como, velho. Mano, o pintinho é muito rápido! É impossível! Olha isso aqui! O pintinho é muito rápido! Vê se pode! Isso aqui é muito injusto, velho! Olha isso aqui! É o pintinho amarelinho, mano! Olha lá, agora ele fica maluco, né? No vaso, né? Olha lá, agora ele fica maluco! Olha lá, mas como que ele vem? Como que ele vem? Conhece o Elon Musk? É o Elon Musk. Tá parecendo o foguete dele. Parece, né? Olha isso! E o olho dele fica vermelho, tá? Ele fica irritado, a boquinha dele fica... Mano, é impossível, mano! Meu Deus, que bicho agressivo, velho. Ele não vai parar de matar, tá? Agora parou. Velho, olha como é que ele é. Tipo, ele é bonitinho, mas quando ele começa a correr, galera, ele fica tudo esquisito. Esse aqui é o Yellow, o Coruja. É uma das criaturas que
ele meio que foi retirado do jogo, né? Ele era pra estar... Ele foi uma então, das primeiras... Então, eu não conheço, eu achei que era doido, maluco doido aí. É, o pintinho doidão. Amarelinho. Tá, pode tirar ele aí, Corujinha. Agora é minha vez. Agora é minha vez, eu só não posso pegar não, o Malgo. Não, e agora deu pra... Eu vi por quê, né? Eles tiraram essa criatura do jogo, é bizarra. Muito bizarra. Agora vai. Qual que tá faltando das portas? Ô, o Purple não foi ainda, hein? Foi o Purple. Orange. Purple. Oh, não foi o Purple, hein? Foi o Purple, acabou de ir o Purple. Deixa eu ver. Não foi, não. Não, a porta Purple não, acabou de ir o Purple. Então vai. Então vamos no Purple. Pronto. O roxo, vai. Ai, meu Deus do céu, por favor. Não, deixa que eu coloco. Dá pra mim, deixa que eu coloco. Vou ver uma criatura boa, pega pelo aí. Amor de Deus. Pelo dá amor pra de mim. Deus. Vai, coruja, põe pra mim. Põe pra mim. É agora, hein, filho. Vai. Prepara, hein. Ai, Pedizói. Eita, o bonecão do poço. Tá maluco, tá doidão. Bom, eu não sei se o Green é forte, mas vou bombar ele. Vai. Ah, mano, mas o bonecão do poço é fácil. Ele é lesado a cara dele de maluco. Ele é maluquinho da cabeça. Bom, ele coruja. Tá assim, ó. Eu vou matar o Loki. Eu tô tentando matar ele, mano. Mas tá difícil aqui mesmo com as espadas, velho. Matei! Parece que alguém fez também um ponto. Não, tá empatado. Consegui matar o Grant. Não comemore com o jogo empatado. Tá bom, mas ainda faltam três portas. Ah, porque você tá com duas ainda pra abrir, né? Eu já vou ficar doido agora, hein? Vai lá. Verde, vai lá, coruja. Será que vai vir qual? Verde não foi ainda? Verde já foi. Red. Agora vou ter que acertar o Red. Não, você tem que acertar o Red. Vai lá, acerta lá. Então vai. Boa, foi bom de mira, hein? Agora pega o... Ué, então tá faltando... Só tem outra porta? Não era pra ter par? Pera. Mas teve par. Certinho. Então, mas aí que tá 1-1, então a gente tá ruim demais. Vai lá. Oh, se preparem lá, aqui, aí, ó. Vai lá. Sua carinha. Ah, o babão! Ah, ele veio pra cima de mim. Ele veio pra cima de mim, velho. Mas... Olha como ele veio. Ele veio tipo assim, ó. Eu vou matar o corujinha. Vem cá, corujinha. Eu vou pegar o corujinha. Mano, o babão acho que talvez não é tão forte também. Eita, tá indo pra onde? Ele foi pra... Vai, babá, pra lá, fi. Vai, babá, pra lá, fi. Tá achando que é quem? Vai, babão, pega ele. Ó, como eu vou. É porque o babão ele é caolho, fi. Ele não tá vendo direito, ó. É. Só vim pro lado cego vai, dele babão, aqui, ó. Vai, babão, pega ele. Tá tacando flash em mim, hein? Ah, ô, Loki. Ô, sacanagem se eu morri pro Loki agora. Vai, babão. Muita maldade. Muita maldade isso, velho. Mano, o babão é mó lento, ó. Velho. Ó como ele vem, como ele vem. Ah, como ele vem, vem preparado. Ele não faz nada, velho. Olha lá. Ai, meu Deus do céu. Caraca, ele é forte, tá? Mas você tem uma flecha nele pra te ajudar ainda, viu? Ó. Mano, ele é muito forte, velho. Impossível. Mano, mas ele é muito forte, mas ele é muito lento, né? Então, tipo assim, tem essa vantagem dele. Não dá pra ter tempo de comer. Não dá tempo de comer. Você tá... Come. Pega ele. Ó como veio no combo. Ó a armadilha do babão. Vem cá. Ó. Aí já era. Vai, você vai matar. Matou. Aí já era, enfim. Ah! Não! Ah, oh, foi o Loki que me matou. Foi o Loki. Boa, babão. Boa, babão. Vai te catar logo. Não me pegando, velho. Isso aí não vale. Você me matou. Boa, babão. Ninguém disse que não valia. Ah, não. Vai te catar, velho. Ninguém disse que não valia. Ô, galera, isso aí não vai... Aê! Ah, você já morreu, já. Ô, coruja! Mas foi tu que me matou! Sai pra lá, ô... Mas eu dei várias flechadas te ajudando, acertando o Blue. Eu tava acertando, velho. Tava indo no Blue e indo em você. Deu azar. Mas aí que então, tá... Então, vou negociar. Então tá meio ponto acima de você. Tá bom, mas aí que tá. Qual que é a porta que tá faltando, um ponto coruja? E meio. Deixa eu ver, essa já foi. Essa aqui também já foi. A Orange só tá faltando. Uma. É, mas tem que acertar ali, não se pode pegar não, tem que acertar, hein. Ué, mas eu vou acertar, eu sou bom de mira, Vamos ver se é bom mesmo, Só tá faltando um mesmo. Tô vendo que você é bom de mira mesmo, eu tava tentando acertar no babão e acertou em mim. Então eu tô lascado, galera, perdi. Porque agora eu já até sei qual que vai ser a criatura. Eu tô um ponto e meio na frente do Vai ser a criatura tudo junto misturado. Nossa senhora, tô lascado. Vai lá, é acertei o laranja, vamos ver. Tá, agora eu tenho que ir atrás da porta laranja. Pegar aqui, mano. É o grande napolitano. Bota pra mim, coruja. Bota pra mim, que aí eu consigo dar correr, velho. Vai, bota pra mim. Bota pra mim, vai. Bota pra mim. Mas se fez, vai. Já coloquei logo aqui pra você, ó. Vou levar uma flechada também, ó. Meu Deus do céu. Não, essa aí nem precisa, cara. Ele é rápido pra caramba, ainda é grande pra cacete. Mano, olha o tamanho desse bicho. Ele é tipo uma união. Ele é um blue com um green, com um purple, com um orange. Ele é tudo misturado em um só. Ainda tem detalhes do red ali em cima na cabeça. Vai. Agora ele vem por cima do Loki, ó. Olha o jeitão dele. Esse aqui deve ter muita vida, Cruze. Esse aqui eu tenho que ficar batendo milhões de vezes nele. Tô lascado. Então cuidado, hein, Grimm. Bom, pelo menos ele é lento.
Pelo menos ele é lento, coruja. Dá pra ficar não, 3 horas cima, aqui. Não, vai pra cima dele. Ué, eu tô em cima dele. Ué? Ô, coruja, para de me bater, ô. Ah, vou te catar, tô tocando flash de mim até agora. Seu lazarento, tá quebrando bloco, tá querendo fazer um buraco no... Tá querendo fazer um buraco pra mim, né? Não, vou cair, não. Nossa senhora, ele é forte pra caramba, velho. Nossa, ele dá um tapa e tira 4 coração. Eu declaro guerra, o Loki. Eu tô do lado do fusão, tudo misturado, hein, filho. É, filho, mas eu vou matar ele, fica vendo. Ele tem muita vida, mas eu sou lendário, eu sou um guerreiro. Lendário? É, esse bicho aqui eu acho que deve ter 600 de vida, coruja. Não, ele é muito forte, olha isso. Sem sacanagem, mano, deve ser nível disso, 600 de vida. Deve ser muito, muito forte. Mas o ruim dele ser grande é que ele é lento, né? Então não compensa. Não, mas não compensa nada, porque ele também, ele só não... Ele tem um olho em cima! Ele tem um olho do Red em cima, olha isso! É o olho do Red. Caraca, que da hora! Mano, esse bicho não vai morrer, velho. Quanto que uma espada tira de dano? 12? Essa aqui é... 7 de dano. Nossa senhora, então... Vamos supor que ele tem 600 de vida, que eu tô achando que ele tem. Pra eu matar ele dando espadada, são quantas espadadas que eu tenho que dar? Nossa, filho, é muito 7, hein? Muita espadada. Não, fala real. Faz a conta aí pra mim, é matemática. É muito 7. Muito 7 o quê? Muita espadada? Acho bastante 7 de dano. Cai das horas, então, das horas. É impossível. O Loki versus a mistura de Rainbow Friends, o filme. Mano, porque tipo assim, eu acho que matar ele dá. Só fica cansativo, porque eu tenho que ficar... É, mas você tá ficando longe, vai pra cima. Ah, mas aí também você tá me jogando pra cima dele, coruja. Aí você vai me matar, filho da mãe. Aí você vai me matar, vai, mano. Vai pra mim, gente. Ah, não, velho. Pega ele. Não. Pega ele. Ele tá empurrando o bicho, velho. Corri. Nossa senhora. Mano, foi por pouco. Isso, foi por pouco que eu ia morrer, velho. Caraca, velho. Ele, só uns tapão que ele dá, ele já tira muita vida, velho. Muita, muita vida. Ah, mano, ele tá correndo atrás de mim. Que ódio, velho. Ah, corujinha, tu quer que eu morra, mas não vou morrer não, fi. Será que não? Só vi agora, se tu não vai mesmo. Pera aí. Nossa, eu morri. Lasquei. Agora lasquei. Agora já era. Agora eu morri. Pelo amor de Deus. Corre. Dá cuidado, hein. Ah, não tem como matar esse bicho não, velho. Desisto. Ele é muito rápido, né? Não é que ele é muito rápido, ele é muito forte, ele tem muita vida, ele é um tanque de guerra. Tipo assim, não tem como eu tirar dano com ele com espada. Era pra eu utilizar a pistola com ele, mas mesmo assim, tipo, não ia adiantar nada. Morri. É? Não tem como, não. Não tem como. Eu ia tacar speed nele agora. Nossa, mas aí você faria mancada. Mas bom, eu acho que a gente abriu todos, né? Todas as criaturas do Rainbow Friends. Corujinha ganhou por meio ponto, foi muito disputado. Eu diria que ele não ganhou, né? Ele empatou, mas tudo bem. Não, eu ganhei um meio ponto acima de você, tá vendo? Você ia morrer pro babão, mesmo se eu não tivesse dado dano em você. Tá, é, galera, foram Sou todas as demais. Criaturas. Então, mano, no vídeo de hoje teve o Green... Teve o Orange, o Pink, teve também o Purple Train, teve o Purple Normal, teve esse bicho todo esquisito que é a junção de todos em um, teve o Yellow, a criatura meio que descartada da Rainbow Friends. Então, mano, foi muito legal esse vídeo. Se você assistiu até agora, deixa o gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho. Eu vou indo nessa, um grande abraço a todos, beijo, eu falei tchau, fui, valeu, é nóis!